hoje, 24 de fevereiro do ano de 2020. Bairro do Enxovia, Tatuí, estado de São Paulo. Estamos reunidos na casa do nosso irmão Ezequiel para tocarmos alguns hinos. Ao acordeon, Edi. Ao baixo tuba, Douglinha. Ao clarineta, Tiago. Ao trombone, Ezequiel. E ao saxofone, Aldeir. Agradecemos a Deus por tudo. Seu santo nome seja hoje eternamente louvado. Amém. Thank you.